falar de cultura é falar do Nordeste. Falar do Nordeste, o assunto é cultura. Minha alma se espalhou naquele universo. E o meu espírito observou tudo de perto. Olhando a embolada, Pumba meu boi, atuado, baião, forró, vergolino, pau de arara, forte orange, repentista e a vaquejada. Olhei de perto o arrastão do carnaval, couro no sol e o fricote. Mas meu coração estremeceu, um lampião se acendeu para me derreter no shot. Existirmos é que será que se destina, pois quando tu me deste a rosa pequenina, vi que és um homem lindo e que se acaso assina do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco tu vas a lágrima nordestina, apenas a matéria viva era tão fina. E éramos olharmos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina. Existimos, a que será que se destina? Pois quando tu me deste a rosa pequenina, ficas um homem lindo e que se acaso assina do menino infeliz não se nos ilumina. Tampouco tu vas a lágrima nordestina, apenas a matéria viva era tão fina. E éramos olharmos intacta retina, a cajuína cristalina em Teresina. A vida que isso é ruim, quando não chove no chão. Mas se chover dá de tudo, fartura tem de porção. Tomara que chova logo, tomara, meu Deus, tomara. Só deixo meu cariri no último pau de arara. Só deixo meu cariri no último pau de arara. Enquanto a minha vaquinha tiver o couro e o osso e puder com chocalho pendurado no pescoço, eu vou ficando por aqui. Que Deus do céu me ajude, quem sai da terra natal em outros cantos não para. Só deixo meu cariri no último pau de arara. Só deixo meu cariri no último pau de arara. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João, eu perguntei, viu, a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? E tempo bom Nordeste. Meu nome é Luiz Sérgio Navarro, tenho 71 anos, 1,74 m, sou músico, arranjador, poeta, dublador, diretor de dublagem, ator. Estou no meio artístico há 60 anos. Desde 10 anos de idade, eu trabalho com música, com teatro, com dublagem, várias coisas da arte. E sou jinglista também, faço jingles publicitários.